Fala aí, pessoal! Quem vos fala é Rodrigo Auron, só RPG Games, beleza? Tranquilo, tranquilo. Voltando aqui, galera, com o nosso projeto Final Fantasy Tactics. E nós estamos descendo a Deep Dungeon. E nós estamos agora na travessia, é a sétima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Beleza? Mostrando o mapa aí na tela aí pra vocês, como eu sempre estou fazendo. A galera tá gostando disso, né? Então, sem mais delongas, vamos que vamos. Vou botar o Hans aqui. Meu amigo Beowulf aqui. Meu parceiro Cold. Deixa o Cold aqui. Orlando Matador aqui. E Belfia aqui. Vamos que vamos. Vamos lá. Lembrando que esse é o sétimo, falta sétimo, oitava, nona e décima. São mais quatro dungeons a gente terminar a Deep Dungeon aí. É uma side quest aí enorme, a maior do jogo. E que é bem intensa da gente conseguir. E pegamos uma batalha relativamente difícil, mas tranquilo. Dá pra gente quebrar geral aqui. Mas eu acho que são só monstros. Deixa eu ver aqui. Deixa eu dar uma confirmada aqui. Monstro. Ah, não tem. Tem aqui. É misturada, mas não tem ninguém pro lado de cá. Só tem essa galera que tá aqui mesmo. Beleza, beleza. Vou trazer pra cá. O que eu vou fazer aqui? Deixa eu ver o que eu posso fazer aqui. Se eu trago pra cá, meu amigo Orlando. Deixa eu ver aqui, Orlando, né? Raio Santificado, eu acerto alguém? Acerto pelo menos um, né? Deixa eu ver se eu acerto aqui. Não, aqui eu não acerto. Tem que ser só esse aqui mesmo? Ou... Não, Ruína Divina só vou acertar um mesmo. Então beleza, vai ser o Raio Santificado. Largando o dedo aqui. Show de bola. Beleza. Um dragãozinho ali, galera. Dragão Behemoth. Trazer pra cá. De repente eu consigo acertar alguém daqui. Espada de sangue. Não. Tem que esperar. Beowulf. Vou colocar ele aqui. Vamos ver se daqui eu acerto alguém com alguma coisa. Acerto incapacitar aqui, por exemplo. Ó, 74% de chance de incapacitar. Então eu vou tentar. Beleza. É menos um aí pra atrapalhar a gente por um instante. O meu Cold vai ficar aqui. Beleza. Meu amigo Belfia, ele tá com um kimono de ninja que o deixa invisível, tá? Isso é legal pra caramba, na verdade. 51% de deixar imóvel. Mas você acertando um personagem, eu gosto de atacar com Belfia porque dá pra mostrar todo mundo, ó. Bastantes pessoas. 51% de incapacitar. Deixa eu ver se eu consigo botar aqui, pera aí. 66% de transformar em pedra. Acho que eu vou tentar, errei. Aí ele já não se torna mais invisível. Beleza, galera? Faz parte. Poção automática, nada demais. Deixa a galera atacar aí. Uma arqueirazinha, né? A gente vai destruir ela rápido, rapidinho. Tem que tirar um pouquinho essa galera daqui. Anima Trovão. 140 de dano, beleza. Beleza, beleza. Quem tá vindo agora? Vou tentar não matar a galera nessa parte de cima aqui. Tentar, né? Acho que não tem nem como a gente prever isso, porque eu preciso subir com o Beowulf ali.
110, beleza, anima a água. Dano baixo. Auto Potion funcionando muito bem. Quem vem agora? Muita gente pra gente destruir aqui. Anima gelo. Estão batendo no Hansa direto, né? Está tranquilo. Vocês vão ver só o que vai acontecer com vocês. Beleza. Deixa eu ver aqui o que eu faço. Acho que eu vou acabar logo com esse cara aqui. Pera aí. Eu não posso usar a espada de sangue. Mas eu posso usar a espada de sangue nela. Que é o que eu vou fazer, a arqueira. Vou matar ela logo. Não era isso pra fazer. Acabei fazendo errado aqui, mas não tem problema não. Acabei tirando o MP dela. Não tem problema não. Vou acertar aqui agora e vou acabar logo com isso. Beleza, tirou um danozinho razoável. Bom, agora vem aqui o nosso amigo destruidor. Vê o que eu faço aqui. Santificado. Tem aqui em cima também. Vou trazer ele um pouquinho mais pra frente. Vou trazer ele um pouquinho pra cá. De repente acerta aquela galera lá em cima logo. De repente eu já mato logo todo mundo. Deixa eu ver aqui. Não deu, hein? Que pena, hein? Que pena nada. Dá pra matar esses dois aqui, ó. O que eu vou fazer agora? Beleza. Falando sempre, galera. Cara, evoluo tudo dele. Tudo. Tudo que vai ser muito bom. Agora deixa eu dar uma olhada no mapa aqui, que tem um item pra gente pegar aqui. Eu não lembro ao certo. Não lembro se é aqui. Deixa eu dar uma olhada no mapa aqui. Eu acho que é aqui, sim. Vamos lá. Pegamos o elixir. Beleza, primeiro item a gente já pegou aí. E aqui eu acho que ia dar pra fazer alguma coisa aqui, hein? Dá pra eu transformar alguém em pedra. 99% de chance. Se errar, parceiro, é muita sacanagem. Beleza, transformamos aí o Behemoth em pedra. Ficou muito bom. Daqui eu acerto a galera de boas. Vamos testar nossa arma nova. Quem está acompanhando o canal sabe que eu peguei essa arma aí no último vídeo, que é de trovão. Ela é mais forte um pouco do que a de fogo, né? Beleza. Leves, sempre mãos leves, né? Isso, a gente tem que matar essa mulher aí, a gente tem que matar ela. Que ela anima trovão, ela pode dar charme em alguém aí, vai complicar. Bloqueou, beleza. Ó, pode dar ruim. Tomara que não. Flecha, beleza. Beleza, beleza. Show de bola. Quem vem agora? Ô, meu amigo, pelo amor de Deus, vamos resolver esse problema agora, né? Beleza. Sem choro nem vela. Tiro, porrada e bomba. Vem, meu amigo. Gold. Ele não vai conseguir acertar ninguém daqui. Ou ele vai conseguir acertar aqui? Consegue acertar aqui, ó. Beleza. Vai ser aqui mesmo. Quase morreu. Tá ótimo. Só tem quem aqui? Eu nem tô sabendo. Acho que será que eu matei todo mundo já? Ah, tem um maluco aqui, ó. Tem um maluco aqui. Acho que eu não consigo subir aqui. Ah, ele teve sorte, teve sorte. Mas esse aqui de baixo não teve. Então... mesmo que eu pegue em área aqui, aí eu mato ele. Beleza.
É bom também que dá pra eu explicar direitinho as outras saídas. Tem mais duas saídas, como eu prometi a vocês aí. Que tem, né? Esse cara tá incapacitado. Eu não vou acertá-lo. Tem que passar pro outro lado agora. Esperar aqui. Já que eu tô aqui, né? Já que eu tô aqui, eu mato logo. Beleza. Pra não perder viagem. Tem que pegar um local aqui. Eu consigo acertar aquele cara ali de cima para tentar imobilizar ele. Deixa eu ver se eu consigo imobilizar ele. É, tá muito alto, acho que não vai. Ah, tem 67% de chance. Beleza, deixa ele imobilizado ali. Batalha sob o controle. Bom, vamos lá, vamos já tentando achar a saída. A maioria da saída tá por aqui, eu vou trazer logo pra cá logo a galera pra me ajudar na saída aí. Seguinte, galera, presta atenção. A primeira é 14-0, tá? Aqui é o ponto zero. Então vai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 0. É essa que tá aí no mapa aí, bem na beiradinha. Beleza? A outra... é 2-4, tá? 1, 2, 3, 4. Exatamente onde o Hans está. Então, ou seja, aqui onde eu parei aqui com ele, automaticamente seria uma saída, tá? Mas não foi o que aconteceu. Tem a 8-2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, que é essa outra aí que está aparecendo no mapa, tá? Tem a 13-2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 1, 2. Lá no cantinho também, tá? Tem a 14, 0, 13, 2, 8, 2, 6, 5. Vamos ver aqui a 6, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Exatamente aqui. Vou jogar o amigo hoje aqui depois para fazer um teste. Mas por enquanto eu vou trazer só o Hansa pra cá mesmo e vou esperar. Beleza. Vou trazer o Cloud pra cá pra ver se a gente encontra a saída. Não, não é a saída. Beleza? Beuf. Deixa eu me localizar aqui. Temos que... a gema de lá, temos que subir para cá. Agora... é, aqui... já tem... Elixir, se eu não me engano. Pena de Fênix, não é isso que eu quero. Bastão mágico, beleza. Bastão mágico. Deixa eu esperar. Eu vou deixar você aqui mesmo. Caso comece a galera ali a se movimentar, você já vai ser utilizado. Por enquanto, deixa aqui. Beleza. Vamos lá. Vamos ver se eu consigo achar aqui. É, primeiro, 14-0 não, mas tem um aqui perto. Que é 6-5, não, 13-2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. É o único onde tá. Não é esse. Temos... 13-2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 1, 2. Aqui atrás. Temos uma aqui também. Vamos nela. Não, também não. Deixa eu confirmar se era isso mesmo. Beleza, dá pra descer aqui. Eu acho, né? Esperar. Bom, o outro item tá logo nessa esquina aqui. Vamos pegar. Lâmina Koga. Beleza. Esperando. Você também espera. Ele também. Ó, saiu incapacitar. Vamos jogar lá na pontinha. Beleza. Esse
Vamos achar a saída, galera. Vamos achar essa saída aí. Beleza. Tem um ponto lá. Não, eu não consigo pegar. Que pena, cara. Vou contar aqui do zero aqui de novo. Vamos lá. Tem o 14-0, que é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Eu não consigo chegar lá. Eu tenho 13-2, que é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 1, 2. Consigo chegar aqui. Vamos ver se eu consigo. Não, também não. Vamos esperar. Load. Ah, não tem jeito, galera. Eu tô só voltando mesmo. Vou deixar ele aqui. Caso eu precise de alguma coisa. Pegar algum item, alguma coisa. Agora vamos ver se a gente consegue acertar. Incapacitar, né? Que é importante. 57%. Beleza. Tô de bola. Fica aí paradinho. Só esperando. Bom, vamos lá. Temos mais um item a ser pego aqui ainda. É aqui. Vamos lá. Elixir. Pegamos todos os itens da área. Só falta acharmos a saída. Vamos achar essa saída aí. Quem vem? Ó, ele ressuscitou. Isso aí acontece, tá, galera? Acontece porque eles são mortos-vivos, né? Vou tirar 84 de dano. Beleza. Podia voltar lá para acertar aquele cara. Deixa eu ver se eu consigo achar a saída aqui. Também não. Beleza. Tá faltando achar uma saída. Acho que é a 8-2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2. É aqui, ó. Tá faltando achar essa saída aqui. Do lado, né? Não consigo acertar ninguém. Vamos esperar. Consegue acertar alguém aqui? Acertar ninguém, né? Vem pra cá. Beleza. Espera aí. Agora. Se eu consigo. Esse 16%. Vamos ver se eu consigo. Se eu conseguir, beleza. Errei. Não tem problema não. Bora. Bom, seu trabalho foi bem feito. Volta pra cá. Lembrando, galera, se você cair em cima da onde você pegou o item, vai ter uma armadilha ali. Tem que ter cuidado, tá? Bastante cuidado, na verdade. Vou trazer a galera de volta aqui. Beleza. Achei a saída aí. Encontrei a passagem que vai me levar ao lugar mais fundo. Agora a gente pode detonar todo mundo aí. Vê se a gente consegue chegar. Não vai conseguir, mas deixa ele aqui. Beleza. De chance. Beleza. Falta só mais um. E o Uff ainda deu uma ajudadinha, ó. Parou de ser imóvel. Mas agora eu não vou dar mole pra esse cara, não. Vou partir pra dentro dele. 55, ele tá ainda com HP cheio. Demorou mesmo para achar a saída mesmo, galera, porque o resto foi bem de boa, né? Bem tranquilo mesmo. Ó, virou um cristal. Virou um cristal. Mas não iluminou quase nada, né? Só iluminou essa parte daqui. É. Faz sentido, né? Mas vai acabar já, galera. Então, deixa eu recapitular com vocês.
recapitular aqui pra vocês. 6, 5, você vai contar daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5. Aqui é a primeira saída desse local, beleza? Beleza. Segunda saída, tá? 2, 4. Então, 1, 2, 1, 2, 3, 4. Exatamente onde tá o cara aqui mobilizado. 8, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, beleza. Show de bola. Agora, 14, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tá? E o 13, 2, né? Que é só você voltar 1 e vir 2 aqui pro lado. Beleza, galera? Tudo bem explicadinho aí pra vocês. E vamos acabar com essa partida. Bola. Beleza, vamos mostrar os itens. Os itens que nós pegamos. Equipamentos. Bastão mágico. Bastão de madeira comum que você pode encontrar em qualquer lugar. Manejo duplo, tá? Lâmina Koga. Uma lâmina ninja poderosa que foi usada por uma sociedade secreta. Manejo duplo e tal. Pode ser usado por vários aí. Beleza, galera? Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça. Se inscreva no canal. Favorite a gente. Deixe seu like. Galera, muito obrigado. De coração. Valeu. Um abraço.